2018年1月1号，上港队早已完成了球队集结，并且在今天进行了18年第一次的公开训练。所有的教练组成员以及28位球员今天齐聚上海体育场，球员们也在训练开始之前集体向球迷们致意，表达谢意和祝福。主教练佩雷拉先生还特意向媒体和球迷送上新年祝福。今天的公开训练进行了抢圈、分组对抗等多项训练内容，气氛也非常的轻松活跃。最后训练也在蒙眼罚点球中结束。训练结束后，球员们再度向球迷们致意。吴磊和胡尔克在训练结束之后接受了媒体采访，总结了球队集结之后的训练情况，也表达了对新的一年、全新的一个赛季充满了希望。祝福我们上港队能在新赛季中越战越勇，取得更理想的成绩。因为刚来吧，这两天还是以这个恢复为主，主要是这个身体包括体能储备吧。有什么新年愿望？希望明年就是能够有更好的成绩吧。争取一年比一年好吧。Foi bom, né? Também. O ambiente está muito bom, graças a Deus. Um ambiente alegre. Os jogadores todos se dão muito bem. E esse ambiente que a gente quer levar para a temporada, começar o campeonato bem, com alegria, dando o nosso melhor. Se Deus quiser, esse ano ganhar títulos. 大家都非常的开心，而且这个气氛非常的好，就是说我们在年初有一个好的气氛，能够带领我们在新的一年能够就是有一个很好的一个状态，就是上帝保佑能够让我们今年成绩更好。说一个2018年的新年愿望。Fala uma esperança sobre 2018. 2018? Acho que título, não quero ganhar títulos. Quero trabalhar forte junto com meus companheiros. Né, já estou há um ano e meio no Xangai.Infelizmente não ganhei título ainda, eu já estou com fome de ganhar título, quero comemorar com nossa torcida e se Deus quiser esse ano não vou deixar escapar, vou trabalhar o máximo, vou dar meu melhor, vou me cuidar bastante para poder estar sempre 100%, se Deus quiser dar título para o nosso time, que é um time que merece. Então a frase desse ano para nós é foco, vamos ter foco e vamos em busca do nosso objetivo.冠军，肯定是一个冠军，因为我来上港也已经有一年半的时间了，我现在对于一个冠军的渴望度也非常的高了，我希望就是在新的一年里面我们能拿到一个冠军，然后就是我要尽到我100%的努力去帮助我的队伍还有我的队友去拿下这个冠军，所以说总结下来就是一句话，我们要今年就是要拿到一个冠军。谢谢。好的。辛苦了。